Olá, pessoal. Nossa, ó. A cama tá desarrumada, pessoal. Não coloquei lençol ainda porque tá estendendo no varal, porque é assim. Tô com o Blog News no ar. pessoal, desculpa aí o atraso, tá? Mas é porque tem que fazer muita coisa ao mesmo tempo, né? Não dá para, infelizmente, viver a caráter dedicado. Quem me dera, né? Quem dera. Ah, se eu pudesse, meu dinheiro desse. Mas não dá, o dinheiro não dá e o YouTube não me monetiza. deixa eu ver que eu já entrei aqui, deixa eu ver se tá funcionando, se o som tá chegando, né? Vamos conferir. Ah, tá chegando sim. Bom, então agora sim, oficialmente. Boa noite, pessoal, obrigado aí a todos pela presença no Toco Blog News número 53, obrigado pela paciência, obrigado pela audiência, tá? Como muitos aqui que frequentam o Toco Blog News devem saber, aqui nós fazemos semanalmente o nosso encontro para vermos as notícias de Tokusatsu da semana. Essas notícias são todas publicadas no Tokublog, cujo endereço é tokusatsu.blog.br. Repetindo, tokusatsu.blog.br é o endereço oficial do Tokublog e lá todos os dias tem notícia sobre o universo dos heróis que nós tanto amamos. Beleza, pessoal? Então, vocês podem acompanhar lá todo dia e uma vez por semana a gente se encontra aqui para que eu leia as notícias para vocês e vocês possam debater nos comentários. Sim, porque esse espaço, pessoal, é nosso, tá? Eu sou o apresentador, mas vocês podem ficar à vontade para botar nos comentários qual é a opinião de vocês e assim nós vamos conversando, vamos debatendo aí, beleza? Era para mostrar agora a abertura, só que eu vim tão corrido que eu não estou encontrando a abertura do Tokublog News. Eu fiz uma busca aqui no computador, abertura. Então, eu achei outra no lugar da vinheta. Eu vou colocar essa que eu achei, por engano, mas que eu acho que vai tocar o coração de muita gente. Então, pessoal, já voltamos para a ver das notícias. Primeiro, solta a vinheta, dessa vez, que não é minha, mas que vai trazer um pouco de nostalgia para a gente. Vamos lá. Manchete, cara. Então, eu sou mancheteiro, manchetossauro, enfim, como vocês quiserem me chamar aí, com certeza. E quem critica, mas tem a minha idade, tá, enfim, falando groselhas. É também, reconheça-se, tá bom? Bom, pessoal, entrou a vinheta da manchete porque eu não achei a minha. Vim correndo aqui para a live porque eu tava fazendo faxina. Mas então, agora sim, vamos começar. Eu vou primeiro ler os comentários, que eu vejo que todo mundo chegou aqui cedinho. Obrigado, pessoal, pela pontualidade. Então, vou ler seus comentários e aí passamos para as notícias, tá? E fique à vontade para comentar ao longo da live também, beleza? Vamos lá. Ó, quem chegou primeiro é o cara que está até adiante no tempo. Agora são 7 da noite aqui, lá é 7 da manhã de domingo no Japão. Samuel do Barrigol TV. Salve, galera. Salve, Mr. Samuel. Pessoal,
Barrigol TV, canal muito legal, tá com muitos conteúdos também de cultura geek, claro que Tokusatsu também, tem inclusive vídeos com a minha participação lá, Samuel já entrevistou muitas outras personalidades desse mundo do Tokusatsu, da cultura pop como um todo, então fica a dica aí. Sigam também Barrigol TV, que é um canal excepcional. Minha mãe também está aqui, ó, dando um salve para o Samuel. Ó, até antes de mim, hein, senhor Samuel, está com moral. Boa noite, mãe. Ó, Rafael Ribeiro também, o cara do Tokuturismo, está sempre presente aí. Buenas noites, galera. Chegou, ó, encastechando também. Buenas noites. Denise Silva. Dois, Denise. Obrigado pela presença. Bem-vindo ao TokuBlog News. Alex Virtuoso também, sempre marcando sua presença. Boa noite, essa piada é boa, Ivan. Não é piada, não, cara. Eu tava fascinando aqui, porque o negócio tava brabo. Trabalhando a semana toda, não deu tempo nem de passar uma vassoura. Fala, Barrigol. Alex cumprimentando o Barrigol. Fiuza Desenhos, ó. Sempre vejo você, Fiuza, nos comentários também aqui. Boa noite, bem-vindo à live. Denise Silva, boa noite, Ivan, tô com o blog. Boa noite mais uma vez. Denise, muito bem-vinda. Conjunto Geek, Jefferson, deve ser você aí por trás. Boa noite, Jefferson. Pessoal, Conjunto Geek também é um canal muito bacana, tá? Com conteúdos excelentes sobre cultura geek, como o próprio nome diz, tá? E o Jefferson, ele pega o material dele, pega a câmera, pega tripé, sai por aí, filma, faz o conteúdo, convida as pessoas para o canal dele. Então, se você ainda não for inscrito no Conjunto Geek, olha, inscreva-se também, porque o canal dele é muito bacana, tá? Se usa desenhos, deve ser um emoji, né? Aqui não saiu. Alex, deixa o dedo, galera, essa faxina merece. Realmente, Alex, obrigado. E, pessoal, desculpa mais uma vez, tá? O atraso. O Raio, Ivan São, Raio, Samuel São, Sai Kindle. Ivan passou até máquina zero. Meu cabelo cresce rápido, Alex, então é mais fácil, assim. Até porque quando ele cresce, ele fica um Black Power, fica parecendo o Jaspion. Aí é demais. Então já raspo. Mas você vai ver, daqui uma semana ele tá grande de novo. Raider, clica no like, galera. Monstro. Obrigado. Gustavão, ó. O Gustavão é o lendário cara das legendas. É ele que faz as legendas dos Kamen Riders da Fat Company, pessoal. Então, Gustavão é responsável aí por trazer muitas alegrias, tá? A próxima notícia até tem a ver, tem conexão com ele. E, como ele falou, pessoal, um like não custa nada. É só assim, ó. Tuc, dá um like. Tá? E já ajuda o vídeo a chegar a mais pessoas, para que mais pessoas conheçam o Tokusatsu. E quem sabe um dia possamos realizar o sonho do Ivan, que é eu comprar repolho ou então batata, que está em promoção no Hortifruti, e ter lá as velhinhas falando: ah, meu netinho gosta muito daquele negócio tosco, alguma coisa, Tokusatsu, senhora? Isso, rapaz, é esse negócio aí. E a outra velhinha: o meu netinho gosta muito daquele que parece uma mosca. O Kamen Rider, senhora, esse aí, meu netinho é doido por isso. Então, para a gente chegar nesse cenário, tá, em que a gente vai poder perguntar até, a gente vai comprar pão na padaria da esquina, e até o padeiro, a atendente da padaria, todo mundo vai saber o que é Tokusatsu. Então, vamos fazer o mundo todo conhecer esse universo dos heróis que nós tanto gostamos. Com um like, você já está contribuindo. Beleza, pessoal? Aqui, Samuel cumprimentando o Gustavão. Gustavão cumprimentando o Samuel. Minha mãe gostou da vinheta da manchete. Entrou de improviso porque eu não achei a minha. André Cansado, bem-vindo aí à live. Boa noite mais uma vez. Ó, dedo no like. Obrigado, André, pelo apoio. Pessoal, reforço, por favor, dedo no like. Qual foi de estilo Hitman, Ivan? É dos carecas que elas gostam mais. Espero que esteja certo. Mas é praticidade mesmo, tá? Não existe nada por trás disso, não. É somente isso. É verdade que o Jasper mudou o cabelo durante a série por causa da audiência, tu sabe? Não sei. Mas realmente ele mudou o cabelo várias vezes. Tem até uma postagem no Instagram do Tokublog que mostra isso. Assim, foram pelo menos uns 6 penteados diferentes. Começou com aquele afro, né? E aí foi mudando. Eu tenho um palpite, André, que possa ter sido assim... Essas mudanças possam ter ocorrido por conta da personalidade do Jasper ao longo da série. Porque no Japão, eles ligam muito essa coisa assim, quando você muda o cabelo, você mudou a sua personalidade. Eu sempre tive esse hábito de raspar a cabeça, porque meu cabelo cresce rápido. E aí, sobretudo as minhas amigas do Japão, quando me viam com a cabeça raspada, perguntavam: Ivan, você terminou com essa namorada? Eu: não, por quê?
Você raspa a cabeça. Ah, é porque lá, assim, eles consideram que quando a pessoa tá, o homem, no caso, né, tá com o coração partido, o homem raspa a cabeça. É, e tem outros significados também. No anime Hamameyo, é quando a Akane, ela corta o cabelo, ela começa a série com o cabelo comprido, né? E ela ainda é meio menininha, assim, né? E aí, depois que ela corta o cabelo, ela fica mais séria, mais durona, mudou a personalidade, né? E talvez no Jaspion tenha sido isso, aquele, o corte de cabelo que a Yuri faz nele, né? É, de repente foi uma coisa emblemática para o Jaspion deixar de ser brincalhão e passar a ser um herói, porque quando a série começa ele é bem fanfarrão, né? Brinca o tempo todo, mas aí depois, ele, quando a série já está mais para o final, a gente percebe que ele está bem mais sério, ele muda o semblante. Então, de repente, o corte de cabelo foi um divisor de águas. Eu ouvi uma história sobre racismo, mas não sei se é verdade, o público e tal. É, aí eu já não sei. Quem sabe no livro do Marcos Maurer, no livro da história do Tokusatsu, 100 anos de história de Tokusatsu, do Marcos Marinho. Ó, quase errei o nome, desculpa, Marcos, se estiver vendo a live. Do Marcos Marinho, de repente, quem sabe lá tem essa curiosidade, porque eu ainda não li o livro todo, ele é imenso. Tá. Mas, de qualquer modo, André, fica aí um ponto, né, de curiosidade. Tá. Pessoal, agora vamos às notícias. Eu falei que a primeira aqui tem a ver com. Tem uma conexão com o Gustavão, que está aqui acompanhando a live, é o cara que faz as legendas da Sato Company. Muito embora essas as legendas da série que eu vou noticiar agora não tenham sido feitas por ele. Tá? É, depois que eu terminar de ler as notícias, pessoal, eu volto para os comentários. Fique à vontade para comentar bastante, tá? Que eu vou ler tudo que vocês escreverem. É, então vamos aqui primeiro. Vamos à primeira notícia. Série completa de Kamen Rider Agito estreia no Amazon Prime Video. Mais uma série de Tokusatsu chega à plataforma de streaming Kamen Rider Agito, a segunda produção da era Heisei da franquia. Ela acaba de ter sua estreia com todos os episódios em japonês e legendas em português. Na trama, Shoichi Tsugami, um homem sem memória de sua identidade passada, encontra-se em uma situação peculiar. Torna-se um poderoso ser humano conhecido como Kamen Rider Agito. Ele está sempre diante dos seres misteriosos chamados Unknown pela polícia. Essas criaturas, conhecidas como os Lords, consideravam-se defensores da humanidade, mas cometiam assassinatos seletivos, levando o departamento de polícia a criar uma armadura chamada Kamen Rider EG-3, usada por Makoto Hikawa. Shoichi e Makoto se unem a Ryo Asahira, que se torna um pré-Agito chamado Kamen Rider Gius, em busca da verdade por trás do suicídio de seu pai. Esses mistérios e muitos outros se entrelaçam, pois a verdadeira natureza de Agito determinará o destino da humanidade. Kamen Rider Kuga, aliás, Kamen Rider Agito, teve a estreia dos dois primeiros episódios anteriormente no canal Tokusato, da sua distribuidora oficial no Brasil, a Sato Company. Agora os tokufãs podem conferir a série completa. Há também outras produções do gênero disponíveis na Prime Video. Kamen Rider Black, sua sequência Kamen Rider Black RX, assim como Kamen Rider Kuga, Kamen Rider Zio, e as duas séries voltadas ao público adulto que não pertencem à Sato Company, Kamen Rider Amazons e Kamen Rider Black Sun. Beleza, pessoal? Então tá aí Kamen Rider Agito disponível na Amazon Prime. É, pessoal, vou só tirar uma selfie aqui para mostrar que eu tô trabalhando. Deixa eu ver qual ângulo que eu pego. Assim, curta a série. Eita, vai ter que ser assim. Porque às vezes as pessoas pensam que isso não é trabalho. Ah, Ivan, você tá aí de bobeira, né? Então responde um negócio aqui. Ah, já estou mandando a prova aqui, ó. Acabei de tirar uma foto, estou trabalhando, não posso. Bom, e aí vamos aos comentários. Então, olha, Gustavão deixou um comentário aqui. É, e finalmente hoje a Prime Video consertou o Agito. Estava faltando o episódio 21. E hoje de tarde consertaram. Agora todos os episódios estão lá. Tradução do Charles. Vão lá assistir, galera. Então, por isso que eu disse que a notícia está conectada ao Gustavão, mas a legenda não é dele, é do Charles. Tá? Pessoa, gente boníssima. Por sinal, acho que agora ele já deve estar no Japão. Ele disse que ia dar um pulo lá, pelo menos na última live que eu fiz com ele, com a participação dele na Resistência Tokusatsu, ele comentou que ia lá comprar algumas coisinhas, tá? Então,
capaz que ele já esteja lá. Mas então, o crédito das legendas é dele e a qualidade é a mesma de sempre, é a mesma do Gustavão e que a Sato Company traz para a gente. Então, prestigiem, pessoal, a Guito na Amazon, a caráter oficial. Vamos lá, aqui mais comentários. Rafael Ribeiro, por falar em Rama, já descobri um café em Tóquio que é temático do Rama, estou louco para visitar. Pô, legal, Rafael, apesar de que o Rama não vingou muito aqui no Brasil, né? Foi uma pena, ele seria o sucessor do Yu Hakusho na Rede Manchete, só que no fim das contas não rolou, né? Infelizmente, uma pena mesmo, porque seria bacana termos tido o Rama em 98 e não na Manchete, não em 2006, no Cartoon Network, e em outro canal também, passou assim, mas de uma forma muito apagada, né? De forma que eu, na época, li o mangá, o anime, nem acompanhei muito. Então, interessante um café do Rama. Não é por conta dessa pouca visibilidade no Brasil, não é um dos meus animes favoritos, mas é sempre legal visitar esses cafés. Eu fui no café do Gundam. Eu tomei um café e comi um biscoito em forma de Gundam. Então, legal, Rafael, que você tem inserido aí no seu, na sua lista de tours quando você for ao Japão. Conjunto Geek, Jefferson, né, por trás. Ivan, você sabia que o Boni e todo o pessoal da Resistência Tokusatsu estão no Comic Con Rio Grande do Sul? Não. Então, obrigado pela informação, Jefferson. Não sabia. Mas então que eles curtam bastante. Boni, Maurício Guarte, todo mundo da Resistência. Aliás, um abraço aí pro pessoal da Resistência. Eles são parceiros aqui do Tokublog. Então, que eles aproveitem bastante o evento, já que é na terra deles, né? Então, que tirem bom proveito. Elifas de Souza, boa noite para todos. Elifas, boa noite. Muito bem-vindo ao Tokublog News. Que bacana, pessoal. Fiquem à vontade para continuar metendo bala aí nos comentários, tá, gente? O que vocês acharem pertinente sobre as notícias, ou se vocês quiserem fazer alguma pergunta para mim, ou se quiserem contribuir com Live Pix, por favor, pessoal, para que o blog continue existindo, tá bom? Tem contas para pagar e a contribuição de vocês sempre vem a calhar. Rimou, é sempre bem-vindo. Então, vamos aqui à notícia seguinte. Opa, opa, pronto. Ó, já que eu comecei com a vinheta da Manchete, então vamos falar dos heróis dos tempos da Manchete, só que nos dias de hoje. Olha só que legal, pessoal. Segunda edição do evento Jaspion para Sempre vem aí em 2023. Jaspion para Sempre é o nome do maior evento totalmente dedicado ao Jaspion no mundo. Depois de sua primeira edição, realizada em março de 2022, cuja cobertura completa você pode conferir aqui no Tokublog, tá? Depois de essa live terminar, dê uma olhada aqui nos vídeos que estão no canal, que você vai poder conferir o vídeo completo, tá? Tem uns 45 minutos aproximadamente do evento, da edição pioneira do ano passado, Jaspion para Sempre. E a segunda acaba de ser confirmada. O evento é realizado por Adriel de Almeida, também conhecido como Jaspion brasileiro. Afinal, foi ele que vestiu a armadura do personagem nas apresentações do Circo Show, realizado aqui nos anos 80 e 90, assim como outros heróis da época, tais como Changeman, Flashman e Cybercop. Este ano, Jaspion para Sempre será realizado nos dias 2 e 3 de setembro, no Rancho Sertanejo, localizado na Avenida Guarulhos 2212, na Vila Augusta, em Guarulhos, São Paulo. E está aqui, inclusive, essa imagem do ano passado. E essa imagem aqui é do evento desse ano. E cortou. Mas, enfim, está aqui a imagem de divulgação. Continuando aqui a leitura. As atrações incluirão cosplays, palestras, karaokês, gastronomia, artigos e muita diversão para os fãs de Tokusatsu de todas as idades. Então, continue acompanhando aqui o Tokublog, pessoal, para saber futuras informações sobre o evento, tais como ingressos, inscrições para os concursos e muito mais. E, mais uma vez, para sentir o gostinho de como foi o evento do ano passado, tem aqui o vídeo com a cobertura completa, que foi feita em parceria com Somos Tocofãs, Taverna do Sovica e Barrigol TV, tá? Então, todas as imagens que estão lá, como eu fui despreparado na época, levei só meu celular, não levei meu tripé, não levei minha lapela, não levei meus equipamentos. Então, todo mundo estava lá, como diz o Chapolin, armado e parapetado para fazer a cobertura do evento. E aí, fortalecemos a nossa parceria e eu fiz a edição com as devidas permissões de Somos Tocofãs,
Taverna Sovica e Barrigol TV. E esse compilado ficou muito legal. Bom, lógico, tem material também, né? Que eu compilei por lá, eu fiz a narração e tudo. Então ficou um vídeo supimpa, tá? Supimpa, cara. Isso é tão cringe, né? Então fique à vontade para conferir. E não deixem de conferir também a edição deste ano, tá? Que, ao que tudo indica, vai rolar em setembro. Mais comentários aqui. É, talvez eu não vá para o Jaspion para sempre esse ano. Será no município de Guarulhos, São Paulo, é muito longe. Ah, é. Bem lembrado, o Jefferson. Bom, para mim, de qualquer forma, São Paulo é longe, né? Então, eu vou. Eu vou me preparando até lá, financeiramente, sobretudo, né? Para poder prestigiar o evento. O Adriel já me convidou para fazer a cobertura, né? Como imprensa. Então, eu estarei lá, com certeza. É, Bargol, me lembro da primeira edição desse evento. Pude conhecer o Ivan pessoalmente. É verdade. Lá nós nos conhecemos e foi muito bacana. Foram 2 dias de evento muito, enfim, muito divertidos e muito emocionantes também. Conjunto Geek, esse evento do Jaspion para sempre foi inesquecível, porque conheci pessoalmente todo o pessoal da Toconet. Pois é, estava todo mundo lá. Estava Taverna do Sovica, Somos Tocofãs, eu, o pessoal do Tokusatsu Brasil, né? Tava lá o Daniel Kuroda. Aliás, um abraço pro Daniel Kuroda. Hoje é aniversário dele. Eu já deixo parabéns, mas ainda assim, Daniel, parabéns aí. Tudo de bom para ti. É, tinha outros também, assim, por lá, de outros canais. O pessoal até do Linhagem Geek apareceu por lá, né? Tirei foto com eles, com os dois. É, então, foi muito bacana, de verdade. Tá. Bom, e o Samuel tá mais longe, né? Bem mais longe de São Paulo. Hamamatsu X, Japão. Pois é, Samuel. Que bom, aproveite. Já curtiu muito São Paulo ao longo da sua vida, então agora aproveite o Japão, tá? E é isso aí, pessoal, tá? É o Jaspion. E voltando aqui agora, vamos para o momento jabá, já que falamos de Jaspion para sempre. Que tal ter uma caneca do Jaspion aí na sua casa, na sua mesa, para você poder, olha só, tomar café, tomar chá, ou tomar café e tomar chá vendo Jaspion, com a caneca do Jaspion. Ó, que legal, pessoal. Então tá aí, produto de qualidade, muito bacana, para você ter na sua casa, pelo preço de R$ 29,90. Tá? Você pode comprar usando esse código QR ou acessando aí o link que está embaixo do código. Tá? É, tanto o endereço quanto o código QR levam para a Amazon. Tá, então, essa compra você faz na Amazon, como qualquer compra que você faz lá com eles. A diferença é que, ao comprar por esse link, você está comprando por um link de afiliado do Tokublog. Tá? Então, a experiência de compra é a mesma de qualquer produto que você compre na Amazon, com a diferença de que, sim, cada caneca vendida gera uma comissão para o Tokublog, porque o Tokublog precisa, pessoal, para poder se manter. Afinal, aqui eu pago as contas... É a ferramenta de e-mail marketing, ferramenta de redes sociais, eu pago o servidor, eu pago o domínio. O tempo do Ivan dedicado para fazer o Tokublog também vale muito dinheiro, tá? Então, o Tokublog tem que, pelo menos, se pagar. Ainda não chegou nesse estágio, espero que chegue um dia, para que o Tokublog continue existindo, tá? Ele precisa se manter. Então, em vez de fazer igual aquele urso do pica-pau, né, que fazia assim, eu venho... trazer produtos aqui que vocês com certeza podem prestigiar. Essa empresa aí tem outras canecas. Eu comprei para minha mãe uma do Star Trek, que é muito legal, tá? Então vocês podem usar esse endereço para comprar outras coisas, porque se a compra for feita a partir desse endereço, a comissão vem para o Tokublog da mesma forma. Se vocês comprarem um fogão, uma geladeira, uma TV de 200 polegadas, eu vou agradecer, porque a comissão vem para o Tokublog aí. Isso ajuda o Ivan a manter aqui, inclusive, o canal, esses nossos encontros, tá? Se você não quiser a caneca do Jaspion, você é um bobo. Não, tô brincando. mas se você conhecer algum amigo, tá? Que queira, tipo, nossa, um amigo meu adora Jaspion, adora nostalgia, Tokusatsu, tira um print, manda para ele, tá bom? Eu vou deixar aqui a tela travada por 1 minuto para que vocês tenham tempo de pegar aí tirar print ou comprar, tá bom? Porque daqui a pouco eu volto, em 1 minuto cravado, volto com mais notícias, pessoal, não saiam daí. E foi errado.
E é isso aí, pessoal. Pronto, dei até um tempinho extra aí para que todos possam conferir, possam adquirir aí a sua caneca do Jasper. Hein? Vocês compraram? Hein? Hein? Tá. Vamos lá, tem aqui então mais um comentário do Jefferson. Ivan, o Cláudio do Cláudio, né, Diverso News, fez um quadrinho de Tokusatsu que ele criou. Agora eu não lembro o nome. Oh, legal, Jefferson. Eu não estava sabendo, mas... Bom, parabéns aí, Cláudio, do Nerdverso News. Então, depois compartilha com a gente aí, se você lembrar, Jefferson, o nome do quadrinho que ele conosco. Será bacana, tá? Pessoal, agora vamos adiante, então, com a próxima notícia da semana. Essa aqui que foi até uma notícia inusitada, mas que chamou a atenção de muita gente. Olha só, vamos lá. Cadê? Ainda está aparecendo só eu, né? Então, vamos lá. Para a tela. Pronto. Pessoal, noiva se fantasia de Ultraman e surpreende noivo no casamento. É isso aí. No dia do seu casamento, em Henan, na China, uma noiva emocionou seu noivo ao vestir-se como seu super-herói favorito, o Ultraman, mostrando que o amor verdadeiro vai além das fronteiras. No dia 20 de maio, o casal decidiu oficializar sua união, escolhendo uma data popular para marcar seu compromisso duradouro. Mesmo não sendo fã de Tokusatsu, a noiva sabia que seu futuro marido era um entusiasta fervoroso de Ultraman e planejou uma surpresa extraordinária para ele. Seguindo as tradições chinesas, a noiva esperava o noivo em um quarto, mas ao invés do tradicional vestido de casamento branco ou vermelho, ela estava completamente vestida como Ultramentiga. Essa imagem aqui é ilustrativa, tá, pessoal? Mas olha, aqui tem fotos do momento. Tá aí a noiva, ó, realmente totalmente vestida de Ultramentiga, pessoal. Olha que bacana. Voltando, então, aqui à leitura. Ao descobrir que sua futura esposa havia se transformado num super-herói, ele expressou gratidão e alegria ao dizer... Nunca imaginei que ela faria isso por mim. Significa muito. Tradicionalmente, as noivas chinesas se vestem... Aliás, perdão. Vou falar de novo. Tradicionalmente, as noivas chinesas se sentam em uma cama para que o noivo a busque antes da cerimônia oficial de casamento, que envolve jogos como esconder os sapatos da noiva para o noivo encontrar. Acredita-se que essa forma de celebrar o matrimônio ofereça uma bênção auspiciosa para que os recém-casados tenham um bebê em breve. O noivo revelou que o casal já se conhecia há 9 anos e já morava juntos há 7. Tem mais uma imagem aqui, olha só. Sua esposa nunca havia demonstrado interesse por Ultraman, ao contrário dele, que é um fã devoto. Ele a descreveu como uma mulher vibrante e envolvente, sempre surpreendendo com pequenos gestos. De acordo com o site The Tiger, no vídeo do Owen, a noiva, de sobrenome Fã, disse... Estou disposta a abrir mão do meu vestido de casamento e me tornar a luz do meu noivo. Em outro vídeo do Douyin, junto com seu marido, Fan revelou que havia preparado essa surpresa durante 1 ano, pois sabia que seu marido era um grande fã do Herói Gigante, que estreou em 1966 e se tornou popular na China nos anos 80. Ultraman também fez sucesso no Brasil, marcando presença na televisão nos anos 70 até o início da década 00. Bom... Então, pessoal, tá aí. Se você quiser surpreender o seu noivo, é só perguntar. Posso me vestir da maneira que eu quiser? Pode. Então, vista-se de Ultraman, que ele vai ficar feliz. Beleza? Bom, pessoal, então essa foi uma das notícias mais acessadas aí da semana. Em cada notícia vocês veem, né? Que tem aí o código QR do LivePix. Se vocês quiserem que eu responda uma pergunta de vocês a caráter oficial, que eu dedique mais tempo, em torno de 5 minutos, para responder a notícia, então, pessoal, contribuam, por favor, com o Live Pix do Tokublog. Eu vou deixar aqui também no comentário fixado. Quer ter sua pergunta no ar respondida com exclusividade? Faça um Pix por aqui. Envie sua mensagem e a Pix por aqui, tá? Valores a partir de R$1, pessoal. R$1, poxa vida. Quem não tem R$1 hoje em dia, né? R$1, o que você faz com R$1? Nem um cafezinho dá para tomar direito, mas dá para fazer pergunta aqui ao vivaço no Tokublog. Ainda chamar todo mundo. Mamãe, olha, eu estou no Tokublog.
tá? É, minha pergunta tá lá, olha, o Ivan vai responder. Olha que legal, tá? Deixa eu só, então, colocar isso fixado. E, em seguida, tem mais uma coisinha aqui para informar vocês. Espera aí, que eu tenho que entrar no YouTube para fixar o comentário. Vamos lá. Fixar a mensagem. Pronto, fixado. Assim todo mundo fica sabendo. E agora, pessoal, agora, dando sequência aqui, vamos ao nosso break, tá? O nosso intervalo comercial. Então, voltamos daqui a pouco. Para quem quiser tomar uma aguinha, quem quiser tomar um ar, tá? Fiquem à vontade, porque vamos parar aí por 3 minutinhos. E quem está acompanhando a live, continue vendo, porque os intervalos são da época, são os intervalos que passavam na TV. Então, quem quiser matar a saudade, com um pouco de nostalgia, acompanhe também o nosso break. E nós voltamos já já em 3, 4 minutinhos. É jogo rápido, não saiam daí. Bandai apresenta os Cavaleiros do Zodíaco. Gêmeos são os guardiões do universo. Aquário tem coragem para vencer. Capricórnio são os seus heróis. Leão, os Cavaleiros do Zodíaco vêm com armaduras de metal. Exclusividade Bandai. E você, de que signo é? Essa é a história de um ninja. Yeah! Os inimigos aguardam, mas o Elton está alerta. Flash Moto! A Flash Moto leva Shiraya por terrenos difíceis. Cuidado, ninja! Mas é com o blindado ninja que Shiraya ataca. Goku-san, você não pode comigo, Shiraya. Roda Olímpica! Agora você é um ninja. Shiraya! Agora você é Shiraya, da classe... Surato, Dai, Dan, Yuma, Yuga e Kenya, os guardiões de Teva unidos contra o mal. E agora bonecos gigantescos, fortes, como na TV. E também com som duro. Surato da Glaslit, lute por ele. Soul Brain. Cuidado, Soul Brain! A Super Equipe Soul Breaker Night Fire. Ativar Zero's Gun. Equipamento de topeira. Vai, Delta, acionar. Chamada Solid Saber. O Solid Saber lança seu líder e avança o Blaster. Soldado, o Super Robô Invencível. Soul Breaker. Soul Breaker, poder total. Lute, Soul Breaker. Soul Breaker, Glass Lute. Esse é o Samurai Warrior! Todos podem salvar a terra da dinastia do mal! Samurai Warrior, Tony, Tristan, César, Jorge, Hector, defensores da terra contra as forças do mal! Guerreiros com misteriosos poderes samurais e assombrosas armaduras, com uma arma secreta para o golpe definitivo nos poderes do mal! Samurai Warrior é da Santoy! Samurai Warriors, esses caras são bons de briga. A Classic traz RX. Acrobater, coragem sem limite. Cuidado! Cyclone, destruidor. Galaxy Shooter, imbatível. Hydron, nada detém essa pedra. E o Rider? Acabe com ele, RX. Força, Robo Rider. Mais sabre, emoção da vida terra. Kamen Rider RX, da Glass Lynch. Para defender o mundo dos maus espíritos, nossos heróis vão entrar em ação. Yusuke, Kuwabara, Yuei e Kurama. Ajude-os a derrotar os piores vilões. Kenno e Byaku.
Você vai rir e se emocionar com essa turma. E o Yu Hakusho da Estrela, tão legal que virou brinquedo. Agora as artes marciais são reais e é você quem controla são Superstar, Machine, Great Wolf, Red Dragon, Olympus e Tiger Claw. Coleção de 10 medalhões para o seu Dragon Belt. W Mark Masters é da Santoy. De volta, pessoal, bem-vindos ao segundo bloco aqui do Toco Blog News no ar. Agora vejo que tá todo mundo mais quietinho, vocês ficaram tímidos, o que aconteceu? Bom, fica à vontade, tá, pessoal? Coloquem nos comentários o que, que vocês estão achando na live. Aqui, Coca Gelada, Animes e Cultura. Muito bem-vindo ao Toco Blog News. O Gustavão é que gosta do nome do seu canal, cara. Muito criativo. Caraca, eu amava WMC Masters. Eu também, cara. Não era Tokusatsu, era um... Não tem um gênero específico, né? Um seriado de ação, era meio telecat, meio... Todo mundo gostava, né? Todo mundo via, era muito legal. Então, entrou aqui na propaganda. Eu só não tive os bonecos, tá? Vini Souza, cheguemos! Opa, então bem-vindo, Vini Souza, também sempre presente aí no Toco Blog News. Fica à vontade, porque agora vamos continuar vendo as notícias do universo dos nossos heróis que aconteceu durante a semana envolvendo os heróis que tanto gostamos, né, pessoal? E nesse meio tempo, fique à vontade para comentar sobre as notícias. Se quiser fazer alguma pergunta para mim, também fique à vontade. Se quiser perguntar algo exclusivo no LivePix, é só deixar uma contribuição a partir de R$1, tá? Tá aí no comentário fixado o endereço. E aí eu leio aqui a sua pergunta e faço até 5 minutos para respondê-la, para dar toda a exclusividade, beleza? Assim você chama a mamãe, chama o papai, chama o irmão, periquito, papagaio, cachorro, alienígena, todo mundo para ver. Olha só, o Ivan, ao vivo, lendo a minha pergunta. Olha que bacana, tá? A partir de R$1 a contribuição, tá, pessoal? Então, voltamos aqui agora para a próxima notícia. Tum! Deixa eu só abrir aqui, como sempre, vou fazer a leitura. Todas as notícias que estão na live estão disponíveis no Toco Blog. E uma vez por semana, a gente se reúne aqui para que eu possa lê-las, vocês saibam do que aconteceu e possam comentar. E a próxima diz o seguinte: Dom Brothers voltam esse ano em especial do streaming da Toei. A Toei anunciou um novo especial do Avatar, o Sentai Dom Brothers, Super Sentai de 2022. Intitulado Avatar Sentai Dom Brothers versus Avatar Sentai Dom Burries. Nome estranho, né? Deixa eu até ver aqui em japonês como é que tá. Dom Burries. Então, na verdade, é Dom Burries. Bom, vamos entender do que se trata, né, pessoal? Nessa produção que está por vir, os Dom Burries, que fizeram sua primeira aparição na conferência de imprensa do Avatar Sentai Dom Brothers, retornam. São eles. Taro Momoi, o Tekadonburi vermelho, interpretado por Kohei Higuchi. Shinichi Saruhara, o Tendou azul, interpretado por Yuki Beppo. Haruka Kito, Katsudou amarelo, interpretado por Kohaku Shida. Tsubasa Inazuka, o Kaiseidonburi preto, interpretado por Totaro. Itsuyoshi Kijino, o Gyudon rosa, interpretado por Hirofumi Suzuki. Além disso, um personagem parecido com Sonoi, interpretado por Yua Tominaga, chamado Senhor Alacarte, aparece. Também estão presentes nesse especial Raizo Ishikawa como Jiro Momotani, Amisa Miyazaki como Sonone, Shinosuke Takahashi como Sonosa, Tomoki Hiroshi como Sonoshi, Kita Komagini como Kaito Goshikida e Ryo Sekoguchi como Stacy. Escrito por Ayumi Shimo de Machin Sentai Kira Major vs. Geo Soldier e dirigido pelo diretor de ação de Avatar Sentai Dom Brothers, Hirofumi Fukuzawa, Avatar Sentai Dom Brothers vs. Avatar Sentai Dom Burries será lançado ainda este ano, exclusivamente no Toei Tokusatsu Fan Club, o canal de streaming da Toei. Então, se você tiver acesso ao canal da Toei, poderá ver. Do contrário, bom, não poderá. Tá bom? Parece ser bem interessante, pessoal, visto que os nomes dos integrantes representam pratos japoneses, por isso que eles têm esses pratos na cabeça. Tem gente que não gostou muito, assim, porque parece meio cômica a proposta, né? Mas vamos ver. Quando sair, se tivermos acesso além do stream da Toei, a gente então confere e opina, ao contrário da Glória Maria, que não sabe opinar. E por falar em
Glória Maria. Temos aqui a Maria acompanhando a live. Que boa noite, Maria. Seja bem-vinda ao Blog News. É, satisfação ter você por aqui. É, a Siria Faustino, Metaldi, o homem-máquina. É, na verdade, Metalder, né? Faltou o R. É, bom, hoje, a Siria Faustino, não falaremos de Metalder, tá? Porque não apareceu nenhuma notícia envolvendo o personagem e nem o ator, tá? Mas nós temos aqui, no Tocoblog, vídeos que falam sobre Metalder. Inclusive, um que eu publiquei na comunidade essa semana é sobre o Cybertron, que é a versão... Seria a versão original dos VR Troopers, que reúne o ator que fez o Tommy, o primeiro Ranger verde dos Power Rangers, e ele faria o papel do Cybertron, que é a versão americana do Metalder, sendo que essa versão ficou só no piloto, tá? Então, dê uma conferida depois, ok? Então, ok. Dê uma conferida depois, que eu tenho certeza de que você vai gostar. Beleza, pessoal? Então, fique à vontade aí para comentar o que vocês acharam aí dessa notícia dos Dawn Brothers, porque agora vamos para a seguinte... Tá? Deixa eu ver aqui qual é, porque eu mudei um pouco a ordem. Ah, sim, essa aqui, pessoal, também. Ó, para vocês terem uma ideia, deixa eu ver se eu consigo... não sei se vai aparecer. Mas deixa eu tentar colocar aqui. Essa notícia, para vocês terem uma ideia, hoje apareceu, olha, na primeira página do Google, no Discover, que são as notícias que o Google coloca em destaque. Aqui está. Então, uma luz, né? Ah, agora dá para ler melhor aqui. Está vendo? Estou com o blog. Google. Então, é um sinal de que a notícia tem sua relevância e que o público pode gostar. Nossa, deu uma escurecida por causa da luz. Então, agora eu vou ler para vocês, para que vocês saibam. Mas que notícia foi essa? Que imagem é essa aí? Esse cara tatuado? Será esse o moreno tatuado com cara de bandido, de que a Red Pill tanto fala? Isso aí é outra coisa. Vamos ver, então, do que se trata essa imagem, tá? E essa notícia aí que chamou a atenção até do Google. Pessoal, livro revela passado criminoso de produtores de Tokusatsu. Tire as crianças da sala, porque agora o negócio vai ser bem ao estilo linha direta. Se liguem. Com o lançamento do filme de Tokusatsu Shin Kamen Rider, foi anunciado o livro Kamen ni Misarerata... Eita! Vamos de novo. É porque eu sempre erro esse verbo. Com o lançamento do filme de Tokusatsu Shin Kamen Rider, foi anunciado o livro Kamen ni Misarerata Otokotachi. Ou seja, os homens fascinados por máscaras, que exploram um local pouco comentado na história oficial da Toei, o estúdio Toei Iida, onde foram produzidos episódios de Kamen Rider. Escrito por Yasumasa Makimura, autor conhecido por obras intrigantes tais como O Tio Senkan Yamato Otsukuta Otoko Nishizaki Yoshinobu no Kyoki, que significa A Loucura de Yoshinobu Nishizaki, o homem que criou o Tio Senkan Yamato, anime que passou aqui no Brasil na Rede Manchete, mais conhecido como Patrulha Estrelar. O livro mergulha em detalhes fascinantes. Dentre eles, foi descoberto que no estúdio Iida havia integrantes da equipe que eram ex-membros da Yakuza, a máfia japonesa, que tiveram seus dedos amputados por ela como forma de punição. Um parênteses aqui do Ivan. Para quem não sabe, a Yakuza usa esse método para punir membros que pisam na bola. Eles cortam os dedos. Tá? Então, quando você está no Japão e vê japoneses com uma cara de poucos amigos e com os dedos amputados, com certeza esse cara é ou já foi membro da Yakuza, da máfia japonesa. Tá bom? Parênteses fechados. Então, esse estúdio também tinha ex-militares tatuados, pessoas com passagens criminais e até mesmo agiotas em fuga após serem descobertos por desfalques. De acordo com o Yahoo Japan, essa diversidade ocorria porque as habilidades profissionais eram valorizadas acima do passado e da identidade pessoal, o que fez desse estúdio da Toei um refúgio para os desempregados da indústria cinematográfica. O autor também explora os antecedentes de pessoas específicas, como Hiroyuki Maekawa, que era assistente de direção Iida e que, na época, ficou foragido após ser apontado em um esquema de agiotagem. Ele se mudou para Iida a fim de esconder
e se esconder e recebeu proteção do diretor do estúdio, Yuzo Uchida. Caramba, acobertou o cara. Vale dizer que Hiroyuki Maekawa foi diretor responsável por Inazuma Flash, série que foi sequência de Inazuma nos anos 70. Ó, vocês sabiam disso? Eu não sabia. Agora sabem. E tem mais. Além disso, a história mais cativante do livro é do encontro entre Kazutomo Ono, representante do Kenkyukai, que realizava cenas de ação para as séries da franquia Kamen Rider, e Kazutomo Takahashi, que se tornaria o criador das icônicas poses de transformação da série. Antes mesmo de ingressarem nesse mundo, eles já tiveram um encontro inusitado. Ao que tudo indica, Takahashi invadiu a casa de Ono como um ladrão. Me faz lembrar o episódio do Chaves. Ladrão? Ladrãozinho? Possivelmente se infiltrando no jardim. Ono conseguiu capturá-lo, mas naquele momento ele teve uma ideia ao pensar. Esse cara é ágil. Talvez eu possa usar sua habilidade um dia. Portanto, esse livro revela conexões intrigantes entre produtores de Tokusatsu e o mundo do crime. Desvendar essas histórias nos leva a refletir sobre os personagens por trás das câmeras do fascinante universo dos heróis japoneses. Assim, pessoal, findo a leitura da notícia que chamou a atenção até do Google, colocou em destaque, primeira página, uau, ó, tirei onda esse final de semana. E realmente, assim, eu vi que no Instagram também teve uma boa repercussão. Amigos meus leram essa notícia e falaram, nossa, Ivan, que loucura, eu não sabia. Realmente, pessoal, porque aqui no Tokublog eu uso fontes do mundo inteiro, Brasil, Ocidente, como um todo, Japão, tá? E essa notícia chegou a mim por meio de um dos alertas que eu programei para que o Google me alertasse sempre que houvesse algo relacionado a Tokusatsu, e ela veio até mim e eu transformei em notícia, tá? Para que todo mundo soubesse com exclusividade desse lançamento. É uma pena que o livro esteja em japonês, né? Eu sei que muita gente aqui que acompanha o canal não tem o domínio completo da língua, mesmo o Gustavão e eu, que falamos japonês, a gente tropeça algumas vezes, porque afinal de contas o português tem 25 letras. O japonês são 5 mil kanjis, né? E os livros não têm furigana. Então, assim, esperamos que mais informações cheguem a respeito desse livro. E daqui a pouco eu falo... Aliás, eu vou falar agora sobre uma outra publicação e depois volto aqui para ler os comentários. Só para não perder o fio da meada, já que falamos de livros, pessoal, se vocês tiverem interesse em saber mais informações e curiosidades sobre tudo que rola no universo do Tokusatsu, eu tenho uma recomendação aqui para fazer a vocês. Nesse momento jabá, o livro Heróis Japoneses, Mais de um Século de História, autor, agora eu não vou errar o nome, eu já falei que eu sou péssimo com nomes? Então, deixa eu colocar aqui, porque... Cara, outro dia eu estava tendo uma reunião com um cliente e, cara, eu errei o nome do cliente o tempo inteiro. Eu não sei como é que ele fechou o negócio comigo. Ele fechou um contrato bom até na minha agência, mas errei o nome do cara do início ao fim, mas agora eu não vou errar. É de autoria do Marcos Marinho. Aí, chegou mensagem aqui no WhatsApp. Tá. É de autoria do Marcos Marinho. Tá? Então, ele que escreveu esse livro, por sinal, eu sempre comento aqui, ele foi o meu veterano na faculdade, não sei se ele vai lembrar, quando eu entrei para a faculdade de jornalismo, sou comunicólogo, ele já estava lá há um tempo, eu cheguei até a ver uma palestra que ele fez lá para o pessoal mais novo, ele já estava, na época, trabalhando com rádio jornalismo, depois ele foi para a Record, e ele escreveu esse livro, pessoal, que traz, olha, histórias muito detalhadas dos 100 anos de Tokusatsu, traz histórias de bastidores, e essa aqui é a versão Kindle. Então, você não precisa esperar que o livro chegue até a sua casa. Você pode comprar e ler na hora, imediatamente, tá? Na versão digital, você pode ler, então, se você tiver um Kindle, pode ler no seu Kindle. Hoje, existem aplicativos para celular aqui. Então, você pode, pelo seu celular, ler esse livro que está em sua versão digital pela bagatela de R$119,00, tá? E você pode comprar agora mesmo, por esse código QR que está aparecendo aí na sua tela. Aliás, deixa eu só confirmar uma coisa aqui, pessoal.
gente, só confirmar se o endereço está certo. Quem sabe faz ao vivo, né, gente? Sim, tá certinho. Então, voltando aqui para a apresentação. Opa. Aqui, ó, Marcos Marinho. Tá R$119, você pode comprar por esse código QR, se você estiver vendo na sua Smart TV. É só colocar aqui, ó, pá, e pegar o código QR e comprar o livro e já começar a ler imediatamente. E se você quiser sentir o gostinho desse conteúdo escrito pelo Marcos Marinho, nesse link que é da Amazon, tem um preview, é ter o comecinho do livro. Você pode ler e já traz ali muita informação, muita coisa interessante sobre Tokusatsu, tá? Você pode ver lá, ok? E aí depois efetuar a compra para ler o resto, né? Ler o livro inteiro, porque ele é realmente muito bom. Tá bom, pessoal? E lembrando que esse link é, sim, da Amazon. Então, a compra funciona pra, é como uma compra normal da Amazon, só que o Tokublog recebe uma comissão em cima de cada compra para poder manter o canal, pessoal. O Tokublog não é de graça, tá? O tempo do Ivan é muito caro. Pergunta para os clientes da agência do Ivan quanto é que custa a minha hora. É caro, viu? É, eu tô igual prostituta de luxo, minha hora é cara. Então, por isso, para manter o Tokublog é necessário entrar aí essas comissões, entrar AdSense, né, e tudo mais para o blog se pagar sozinho. Não está rolando ainda, mas espero que role. Só que, em contrapartida, para ajudar o Tokublog, você ainda tem um livro de qualidade para a sua lista de leitura. Beleza, pessoal? Então, eu vou deixar aqui por um minuto a tela travada para que você possa capturar e fazer a compra, ou se você conhecer um amigo que com certeza vai gostar de ler esse livro, ainda mais em sua versão digital, comprou, pegou, então tira um print e manda para o seu amigo. Cara, tira um print aqui, manda para o WhatsApp. Cara, ó, Ivan Tokublog está recomendando esse livro. Velho, é muito legal. É só entrar nesse endereço aqui, ó, para comprar, você ainda ajuda o cara. Né? O Rafael aqui, ele até falou, só que... É, aqui, ele até disse, ó. Hoje mesmo eu fiz uma compra de R$200 na Amazon com seu link de... Aê! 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 Que legal. Eu acho que eu vou ganhar uns R$20 de comissão aí. Quer dizer, eu tô com o blog, né? Então, acho que vão chegar R$20 na sua conta. Sim, sim, é por aí. Ô, Rafael, às vezes é um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas em média 10%. Obrigado, Rafael Ribeiro. E todo mundo que puder comprar... É, o livro que está aqui, ou qualquer produto na Amazon, ou compartilhar com um amigo seu, com um brother seu, eu também vou agradecer. Deixo aqui travado por um minutinho, tá? E volto já para ler mais comentários seus. Não saiam daí.
De volta, pessoal. E aí, vocês compraram o livro? Espero que sim. Vamos ver aqui os comentários. Chegaram alguns, né? Prometi fazer a leitura, vou fazer agora. Vini Souza, a espada está com qual desses cinco? Não entendi. Que espada? Que cinco? Se puder explicar melhor, Vini Souza, eu agradeço. A Siria Faustino, na TV Manchete, você é muito fã da TV Manchete. Ah, que bom. Faustino, muitos de nós. Tá? Ivan, seria possível divulgar no seu blog o quadrinho do Cláudio? Sim, seria possível. Será possível. Só um instantinho, pessoal. Pronto. Então, como disse aqui, Jefferson do Conjunto Geek.
Ivan, seria possível divulgar no seu blog o quadrinho do Cláudio do Nerdverso News, o Tokusatsu Gazeba? Sim, com certeza, Jefferson. É, passa meu WhatsApp para ele, que aí a gente troca uma ideia por lá. Eu troco uma ideia com ele, tá? É possível sim. O blog tem esse espaço sempre. Então, será um prazer. Olha aí o André Rigueto. Grande Ivan, boa noite a ti e a todos os Tokufãs da live. André Rigueto, boa noite. É, muito bem-vindo ao Tokublog News, fico feliz em ver você por aqui. Pessoal, para quem não sabe, André Rigueto, ele é cosplayer, tá? Ele faz cosplay de Jaspion, Magaren, Spilvan, Jiraiya, Dairon, e são cosplays, pessoal, assim, incríveis. Eu tive o prazer de conhecer André Rigueto pessoalmente e ver o seu trabalho, assim, e é espetacular, pessoal. É assim, são réplicas super fiéis das armaduras dos Metal Heroes. Então, acompanhe o trabalho do André Rigueto no YouTube e, sobretudo, nas redes sociais, tá? Instagram, Facebook também. O André Rigueto, assim, eu conheci ele no Facebook. Então, vale a pena, tá? André, um forte abraço para ti. Fico feliz em te ver por aqui. Maria, foi esse que foi confundido com Power Rangers? Qual? Não sei. Tokusatsu brasileiro passa no Japão, Ivan? Eu não sei se é uma pergunta, Maria, mas... é porque Tokusatsu brasileiro, a maioria é indie, é independente, né? Então, não sei assim, qual é o alcance que tem no Japão, imagino que seja pequeno. Só que, de qualquer forma, tivemos, por exemplo, Cruiser, do Ricardo Cruz, que teve participação do Hiroshi Watari, tá? Então, esse já teve uma repercussão um pouco maior. E o France 5 teve o tema de abertura da França, né? No Brasil, mas de qualquer maneira tá, não é japonês. E teve o seu tema cantado pelo Akira Kushida. E, então, assim, teve também uma repercussão. E acho que até apareceu no anime aí, pelo que eu ouvi dizer. Tá? Então, teve uma repercussão um pouquinho maior. Então, esses tokusatsu indies, eles não têm, do Ocidente, não tem um alcance tão grande no Japão, tá? Mas... volta e meia estão aí, né? Quem sabe uma das produções aqui feitas ganhe repercussão lá. Aqui no canal do Tokublog tem um vídeo baseado no blog post sobre Tokusatsu Nacional, em que eu reuni 28 produções feitas no Brasil. Tá? Então, quem está vendo aqui a live, depois que ela terminar, ou quem estiver vendo a gravação, depois de terminar, dê uma olhada que vale a pena. Mas vamos voltar aqui às notícias, pessoal. A próxima aqui, vou colocar na tela e vou fazer a leitura também, para que vocês saibam o que rolou. Tá? Olha só. Cantores de Tokusatsu fazem show com músicas de Shumei Watanabe. Sabiam disso? Pois vamos saber agora. Shumei Watanabe, renomado compositor de Tokusatsu, foi responsável pela trilha sonora de diversas obras do gênero, desde a icônica Go Ranger até recentes Zenkaiger. Ambos Super Sentais, assim como Gavan, Kikaider e animes de sucesso como Mazinger Z e Sazae-san. Shumei Watanabe, também conhecido como Michiaki Watanabe, incorporou elementos de jazz e rock à música de programas infantis, criando melodias envolventes e ritmos marcantes, que ficaram conhecidos como estilo Watanabe, com som e melodias únicos. Para celebrar o legado do cantor, que faleceu no dia 23 de junho de 2022, aos 96 anos de idade, conforme o Tokublog noticiou na ocasião, um concerto em sua memória foi realizado no ano passado, no mês de dezembro, no NHK Hall, conforme indicou o site japonês Newscast. Este ano, o concerto retorna com o nome de Shunei Watanabe Memorial Concert, trazendo um elenco que inclui artistas que interpretaram temas marcantes de séries de Tokusatsu, como, por exemplo, Akira Kushida, responsável pelas músicas de Jiraiya e Jiban, Mitsuko Horie, conhecida por sua interpretação em Go Ranger, ao lado de Sao Sasaki, e Ninja Captor, ao lado do já falecido Ichiro Mizuki, e outros sucessos. Mojo, que cantou o tema de abertura de séries como Machine Man e Gobble 5. A regência ficará a cargo do filho de Shumei Watanabe, o igualmente compositor Toshiyuki Watanabe. Sob a batuta dele, os cantores icônicos irão interpretar os temas de Tokusatsu em um programa repleto de emoção. Também está prevista uma exposição especial com partituras, roteiros e materiais autografados de Shumei Watanabe, que foi destaque no concerto do NHK Hall do ano passado. Além disso, o
O coral participativo voltará nesta apresentação. O evento será realizado no Tóquio Bunkakaikan, em Tóquio, no dia 1º de outubro... Eita, enrolei a língua. No dia 1º de outubro deste ano, os ingressos podem ser adquiridos no site oficial. Olha aí, pessoal, que legal, né? O Maurício Guache, da Resistência Tokusatsu, chegou até a comentar essa notícia. Ele disse, cara, seria bárbaro se fizessem um home video desse show. E com certeza, pessoal, imagina só que bacana. É, Akira Kushida cantando... Bom, ele cantou o tema dos Policiais do Espaço, né, dos Uchiu Keiji. Imagina Akira Kushida cantando Jaspion, que os temas que não são dele, né? Ele cantou da Aileon, mas imagina ele cantando os temas de composição do Watanabe que não são dele. Imagina interpretações assim, feitas pelo Mojo. Ah, o Mojo, sim. O Akira Kushida foi um exemplo meio estranho, assim, porque assim, não foi o melhor exemplo, porque ele cantou aí o tema de muitos desses heróis que vocês estão vendo aí na tela. É, mas imagina o Mojo cantando Jaspion, que interessante seria, né? Ou cantando Spielvan, que é de interpretação do Ichiro Mizuki. Enfim, essa mistura, né, de interpretações e músicas tão queridas seria muito bacana de se ver e de se ter. Quem sabe, né? Lance, tal como o Maurício Guarte disse, lancem, de repente, em DVD, Blu-ray, para que possamos prestigiar, né, pessoal? Seria muito legal. É, vamos ver aqui mais comentários antes de irmos para a próxima notícia que finda o Toco Blog News de hoje. Maria, foi esse que confundido com Power Rangers. Maria, continua sem entender, desculpa. Esse qual? se puder explicar, aqui é Tokusatsu brasileiro passa... Ah, não, isso aqui eu já li, tá? Desculpa, o comentário, na verdade, que veio é do Rafael Cunha. É, meu sonho poderia ir a um show do Akira Kushida e do Kageyama. Quando eles estiveram no Anime Friends, eu não pude ir, porque era mais pobre do que são hoje. Ô, Rafael, que dó. Mas espero que eles voltem ao Brasil em algum momento, que você possa ir. Esse show foi no primeiro Anime Friends, em 2003, em que vieram Akira Kushida, Kageyama e o Hiroshi Watari. Eu estava lá. Eu fui nesse evento com todos os meus amigos. Já faz tempo, né? Faz 20 anos já, eu estava com 19 anos, mas eu fui e, cara, realmente foi emocionante e inesquecível ver, assim, Akira Kushida e Kageyama cantando ao vivo os temas, assim, que todos nós amamos de Tokusatsu e animes. Você está perguntando se foi bom o show? Foi bom para cá! Não posso falar, porque eu acho que pode ser que tenha... Eu sei que tem pessoas que veem o Tokublog News com os filhos, então não vou falar o que eu ia falar, mas você entendeu, né? O nível que foi o show. E, ademais, eu conheci pessoalmente eles. Eu entrei no camarim, assim, de sei lá, assim, eu conheci algumas pessoas lá dentro. Ah, vamos ao camarim? Vamos. Aí eu entrei, assim, fomos eu, um amigo que fazia o evento de anime na época no Rio de Janeiro. Aí ele, vamos lá no camarim, acho que vão colocar a gente para dentro. Aí entramos ele, eu e mais um amigo meu. Aí nós conhecemos, então, pessoalmente ali, mas a caráter assim, presencial, assim, face a face, né? Os três, Kushida, Kageyama e Hiroshi Watari. Tirei foto, na época foi com uma analógica, então a foto já foi para o escambau, né? Não pude digitalizar, mas ficou na memória, assim, foi muito legal. Né? É pena que na época meu... O japonês estava muito enferrujado e eu quis falar, watashi wa kinchou desu, tipo, tô nervoso, né? E aí, na hora, cara, nem português sai direito, que já é japonês. Eu, watashi wa, e os três me olhando assim, tipo, o Kageyama, Kushida e Hiroshi Watari. Sim, watashi wa. Aí eu, nervous, look, mite. Olha aqui, cara, aí veio português, japonês, inglês, tudo junto. O Kageyama até brincou. Ah, Wakata, nervoso desse, né? Foi muito legal, cara. Muito bacana. Assim, inesquecível, de verdade. O que me surpreendeu, além de conhecê-los pessoalmente, como estava esperando por isso, mas rolou, é que o pessoal, o Kushida, ele realmente é muito pequenininho. Ele bate aqui em mim, assim. E eu sou pequeno, eu tenho 1,65 de altura. E o Kageyama é da minha altura.
Cara, no palco ele parece ter 1,80m, né? Ele parece gigante. E aí quando eu fui Kageyama, tum, assim, olho no olho. Que legal. Mas enfim, só uma curiosidade, né? Assim, e valeu muito a pena, foi muito legal. Maria, vou seguir com os comentários antes de ir para a próxima notícia, pessoal, que é a última de hoje. Maria, a TV Tupi já passou o Tokusatsu. Sim, não é da minha época, mas sim, já passou. É verdade. Rafael Ribeiro, só fazendo inveja para a gente, hein, Ivan? Não, só um comentário. Assim, mas... rolou, né? Que bom, ficou para a memória. Não sei se eu vou conseguir ter a mesma destreza esse ano. Quem sabe? Eu estaria no Anime Friends. Gostaria de tomar uma com... com toda a galera que vai. E esse ano vai uma galera em peso, né, pessoal, para Anime Friends. Imagina a cena, Rafael Cunha. Pois é. foi engraçado, Rafael. E no dia seguinte, um amigo meu, o Thiago Halleck, que é redator também do Tokublog, ele deu uma sorte e conseguiu entrar no camarim também. E ele foi lá falar com o pessoal, só que ele entrou sozinho. Então estavam Kushida, Eko Kageyama e o Atari, e o tradutor, que foi um japonês lá de meia idade, que fez a tradução durante o evento. E aí, esse meu amigo, o Thiago Halleck, redator do Tokublog, ele não fala japonês, então ele falou para o tradutor: cara, eu preciso pedir muito uma coisa para o Kushida, você traduz? Tá, eu traduzo. E aí o Thiago falou: olha, eu queria ouvir você cantar, ainda que fosse um trechinho de Dragon Road. Aí o tradutor disse isso para o Kushida, aí a reação do Kushida: e Dragon Rodo, Kamen Rider Z Cross, それは ちょっと 古い ですね. でも brasileiro は 本当に super-hero 覚えてるん ですね. E aí o Thiago, que não sabia japonês, assim, ele ficou primeiro besta, porque estava Kushida falando com ele ali na frente. Aí depois que passou o baque, ele virou-se para o tradutor, que estava ali do lado, e sacolejou o cara: traduz, cara, traduz! E o japonês assim: peraí. E foi, traduziu, e o Kushida deu uma palhinha: Dengeki no Manepu, Dengeki no Manepu, Dragon Rodo Tobase, Dragon Rodo Tobase. Cara, imagina, o Thiago, ele me falou depois, né, pessoalmente: cara, coração a mil, emoção nas alturas. É incrível. Vamos lá, Rafael Ribeiro. Também já vi Kushida, Kageyama, Miyauchi, tanto em Sampa como em Fortaleza. Pô, que legal. Muito bom, Rafael. Que bom que você teve a oportunidade. Agora, o outro, Rafael Cunha. Eu fui no primeiro Anime Family do Rio e vi o cantor do Inspecto, Takauchi Miyauchi. Cara, recentemente eu vi um vídeo dele em que ele canta junto com o ator do Liuma. Na verdade, é Liuma, né? O Liuma, do Inspecto, Fire. E com o ator do Soul Braver. Eles cantam os temas do Inspector, Soul Brain, Acid Draft. Só que ele tá bem acabadinho, viu? Takayuki Miyauchi, ele quase não cantou. Quem cantou mais foram os atores. Bom, a idade chega para todo mundo, né? Mas que bom que você pôde vê-lo ainda em tempo hábil dele cantar os temas. A galera aqui em Fortaleza recepcionou muito bem. Todo mundo cantava todas. Poxa, que bom, Rafael. Isso é muito importante, né? Para eles se sentirem queridos, porque eles são queridos aqui no Brasil, não é verdade? Rafael Ribeiro, eu era um dos que estavam no aeroporto de Fortaleza esperando eles. Que legal, cara. Cantamos e tocamos Dali e o Inspector, assim que saíram para a parte comum do aeroporto. Que legal. Poxa, cara, é muito bacana isso, porque o Brasil é muito longe do Japão, assim, geograficamente, culturalmente. Então, chegar aqui e ter essa recepção, sabe, é muito... Cara, eu que morei no Japão, cadê o Felipe Pina para falar? O Ivan sempre fala que morou no Japão, porque eu morei, caramba. Então, assim, por mais que eu ame a cultura japonesa, tinha vezes que eu sentia falta de uma brasileirice, né? Assim, com, sei lá, jogar papo pro ar, ficar mais boa, tomar uma serva, trocar ideia, contar piada. Tu que me conhece sabe, mas contar piada. Eu tentei adaptar as minhas piadas para o japonês, só que os japoneses não entendiam nada, não entendiam o humor do brasileiro. Né? E, cara, aí então eu sentia falta de falar português, sabe, de ser eu,
sacou? Porque quando eu falo japonês, eu sou uma outra versão do Ivan. Mas o Ivan falando da língua mãe, sou eu na mais pura essência. E, então, quando vinha um japonês que, sei lá, era admirador da cultura japonesa e arranhava um português para falar comigo e falar também da cultura, igual um japonês lá que eu conheci, que ele aprendeu japonês lendo histórias da Turma da Mônica, pô, me sentia, agora eu estou em casa, né? Então, muito bacana essa recepção, porque o Kushida e os demais artistas podem ter sentido a mesma coisa. Ah, que bom, não que eu estou em casa, né? Porque aqui é outro país, mas eu estou sendo bem acolhido. Isso é muito bom. Tem os vídeos até hoje. Pô, Rafael, você compartilha depois. Se não quiser passar ao vivo, pelo WhatsApp, me manda lá no privado, que agora eu fiquei curioso. Maria, que camisa é essa, Ivan? Ué, dos Power Rangers, que vendia na C&A, né? A C&A que fez essa oferta. Eu devia ter comprado todas na época, dei mole. Só comprei essa aqui, do Zack. Rafael Ribeiro, Ivan, você que gosta de heavy metal, já ouvi as versões de Tokusatsu de metal? É lógico! Eu ouvi todos os álbuns, todos. Como é que é? Tokusatsu de Ko, acho que é esse o nome dos álbuns do anime metal. Eu ouvi tantas versões de anime, de Tokusatsu, ouvi todos, cara, todos. É fenomenal, cara, incrível. Porra, anime metal, inclusive, quando veio pra cá em 2004, qual o nome dele? Caraca, peraí. Masaki Endo, ele veio em 2004 pro Anime Friends, eu tava lá, cara, rolou uma versão metal de música de Tokusatsu, Google Five. Rafael, você não tem ideia, cara, do quão feliz eu fiquei quando eu entrei numa roda punk. Ah, obrigado, Endo Sakamoto, eu errei. Desculpa, pessoal. Foi Endo Sakamoto que veio. Ele até autografou o violão do Thiago Halleck, redator do blog. O Endo Sakamoto falou, oh, you brought your guitar. Ele foi lá, autografou, muito bom. E aí ele cantou o tema versão heavy metal de Google Five, e eu tava lá no meio da roda. Aí imagina só, cara, eu tava acostumado a entrar em roda punk quando eu tocava Ramones, Raimundos, né? Então lá tocando, Tatiagare, Tatiagare, pá, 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 pá. Nossa, cara, meu coração saiu pela boca, velho, tanta emoção, assim. Fenomenal. Incrível. Demais. Bom, e pessoal, já que falamos em eventos, tá? Vamos aqui para a próxima notícia que tem tudo a ver com o tema e que vai deixar muita gente contente ao saber que Hiroshi Watari, ator de Charivan, Boomerman e Spielvan, vem ao Anime Friends 2023. Sim, ele volta ao Brasil esse ano, pessoal. Vou ler aqui a notícia para que vocês saibam um pouquinho mais sobre ele e como vocês podem conferi-lo aqui pessoalmente no Brasil. Vamos lá. Cadê a notícia? Está aqui. Mais uma atração de Tokusatsu acaba de ser confirmada para Anime Friends deste ano. Hiroshi Watari, que ficou conhecido pelo público brasileiro por ter interpretado Boomerman em Jaspion, além de ter protagonizado Charivan e também Spielvan. A informação foi confirmada nas redes sociais do evento, para a alegria do público que poderá conhecê-lo pessoalmente nesta vinda ao Anime Friends, que não é a primeira, porém, vamos prestigiar da mesma forma. Alguns artistas vêm pela primeira vez. O Hiroshi Watari já veio outras vezes, mas vamos prestigiar mais uma vez, como sempre. Hiroshi Watari começou sua carreira atuando como Monstro de San Vulcan, Super Sentai de 1981. Posteriormente, ele pegou o papel de Doubleman, inimigo do policial do espaço Gavan, em 82. Ele chegou a vestir o traje do herói em algumas cenas de ação. Posteriormente, ele foi convocado para atuar como ator em vez de dublê nos episódios finais de Gavan como Charivan, que acabou ganhando uma série própria no ano seguinte, em 1983. A partir daí, ele mudou o sobrenome de Watanabe para o Atari. Desta vez, ele estará presente nos 3 dias Anime Friends, de 13 a 16 de julho, assim como Takumi Tsutsui, ator do Jiraiya, Takumi Hashimoto, ator do Manabu, irmão do Jiraiya.
Mai Oishi, artista Change Fênix, de Changeman. Makoto Sumikawa, que interpretou Diana em Spielberg e Reiko em Kamen Rider Black RX também. E Kiyomi Tsukada, que fez Anri em Jaspion. Os ingressos podem ser comprados no site oficial do Anime Friends, pessoal. E eu recomendo que vocês comprem logo, caso vocês queiram ir ao evento, porque até onde eu fiquei sabendo, o lote para sábado, que é o dia, é o segundo dia do evento, estava quase acabando, tá? Eles anunciaram nas redes que 90% dos ingressos já estavam vendidos. Então, se vocês quiserem comparecer, garantam logo os seus ingressos, tá, pessoal? Eu já garanti os meus, então garanto os de vocês também, para que, quiçá, a gente possa se encontrar lá no evento, por que não, né? E ainda cumprimentar o Hiroshi Watari. Eu estou pensando, porque, obviamente, bom, imagino eu que vai ter um espaço para fazer perguntas aos artistas. Se eu tivesse a oportunidade, eu gostaria de perguntar ao Hiroshi Watari. Uma pergunta aqui do Brasil. Quando criança, eu jogava o Super Nintendo, o Hiroshi Watari. Eu não sei se ele vai entender, mas eu gostaria de mandar essa piadas do Ivan Pio, versão Tokusatsu. Vamos ver, será que vai rolar? Só sei que esse evento promete, pessoal. Então, de repente, poderemos ter muitas surpresas aí, tá? E espero que todos possam comparecer na medida do possível. Temos aqui, olha, Guilherme Cabral acabou de chegar. Guilherme, boa noite. Puxa, Guilherme, pena que chegou no finalzinho, mas você pode ver a reprise, tá? É a gravação aqui da live. E, bom, você chegou a tempo de seu comentário aparecer ao vivaço. Chame a mamãe, chame o papai. Tá? Bom, bem-vindo, Guilherme, como sempre, aqui ao Tokublog News. Tá? Então, vamos aos últimos comentários para fechar a live de hoje, pessoal. Guilherme Cabral, vou assistir na íntegra, com toda certeza. Puxa, muito obrigado, fique à vontade aí. E pessoal, estamos precisando, porque, para quem não ficou sabendo, o Tokublog teve a monetização negada pelo YouTube. Porque aqui no canal havia cortes da Resistência Tokusatsu, que é um parceiro do Tokublog, do Barrigol TV, que também é parceiro, Alma Tokusatsu, que também é parceiro. Só que o problema é que o YouTube mudou a sua política nesse meio tempo e não permite mais conteúdo de terceiros, mesmo com autorização. Então, quem é que já viu o conteúdo da Resistência no canal do Tokublog, eles sempre começavam com o próprio Boni dizendo: esse canal tem permissão de passar cortes. Só que o YouTube cortou isso da sua política, então canais assim não podem mais monetizar. Tá? E aí, por isso, eu perdi a monetização e eu precisei excluir os vídeos da Resistência, do Barrigol, do Alma Tokusatsu e até de outros canais. Eu fiz alguns cortes do Flow Podcast, em que aparece lá o povo falando sobre Tokusatsu em lives que eles fazem sobre assuntos que não tem nada a ver, mas em dado momento... lembra do Jiraiya? Tum! O Ivan foi lá e fez uma curadoria com cortes, mas infelizmente eu tive que tirar, porque ia dar problema, já estava dando problema, né? E aí isso repercute na monetização. Lamentavelmente, eu acabei tendo o meu número de horas reduzido e eu vou precisar de muitas horas para tentar monetizar de novo. Então, por isso, Guilherme, assistindo, mesmo que seja a gravação na íntegra, eu agradeço muito, porque vai ajudar o Tokublog a chegar nesse nível para monetizar. E aí, não apenas poder ter mais uma contribuição para pagar as contas, mas também poder abrir áreas de membros, tá? Outras coisas que o YouTube monetizado oferece e que todo mundo aqui pode ter também, pode se beneficiar. Beleza? Guilherme Cabral, Ivan, você é presença garantida no Anime Friend? Sim, estarei lá, tá? Se você também estiver, a gente se encontra. Maria, poderia chamar ele para fazer o filme do Jaspion, o Hiroshi Watari? Esse filme do Jaspion da Sato Company, se sair, né? Vamos ver. Se sair, poderia chamar mesmo. Peraí, estão me gritando aqui no... Ah, tá. Rafael Ribeiro. Rafael Ribeiro mandando mensagem para o Rafael Cunha. Segundo Boni da Resistência, o Haruta tem medo de avião. Ah, o Junichi Haruta, né? Porque o Rafael Cunha falou: o Atari está com suspensão muito, mas já deu.
É, fizeram até um meme, né, Rafael? Pegaram assim, a arte que o Anime Friends publicou no Instagram, que tava lá, é Takumi Tsutsui, todos os dias, ou seja, todos os dias de evento. Aí colocaram lá, Takumi Tsutsui, anos, porque todo ano ele vem. Que maldade, né? Mas é bom, é que bom que todo ano ele vem, né? Afinal, é o Jiraiya, tá? Continuando, cadê o Arthur do Jaspion? Cadê o Magaren que já disse que gostaria de vir ao Brasil? Junichi Haruta não sabia que ele tinha medo de avião. Eu sei que o Mojo veio uma vez e dificilmente volta mais porque o Mojo fuma feito uma chaminé. E uma vez, eu não lembro qual foi a fonte, mas eu li em algum lugar que o Mojo não gosta de vir ao Brasil porque ele tem que passar muitas horas no avião e realmente, assim, cara, são 30 horas de voo, sabe? Mesmo com escala. É muito longo o voo. Ele tem que ficar esse tempo todo sem fumar. E aí ele disse que não aguenta ficar tanto tempo no avião sem fumar. E que isso, por isso, é um empecilho para vir ao Brasil. A não ser que o Maru Division pague, sei lá, um avião particular para o Mojo vir. Imagina quanto de gasolina do Japão ao Brasil. Mas. Bom, mas no caso do Haruta, eu não sabia que ele tinha medo de avião. É engraçado, porque ele é dublê, cara. Ele pulou do alto do cara, ele quebrou três costelas caindo da pedreira da Toei quando ele fez Gogol Five, bicho. E o cara tem medo de avião? Meio lógico isso, vocês não acham, não? E quanto ao ator do Jasper, Rafael Cunha, o Ricardo Kurosaki, esse não vem de jeito nenhum. Ele já deixou claro que agora ele está em outra. Ele é instrutor de mergulho em Okinawa. Ele não toca nesse assunto, Jaspion, sabe? Então, já foram feitos vários convites e o cara não vem, ele não quer, né? Não sei se depois que a esposa dele faleceu, caso quem está vendo aqui a live não saiba, o Ricardo Kurosaki, ele foi casado com a atriz que fez a Farah, vilã do Bioman, que é a Farah como se fosse a Nefer, tá? Uma das principais vilãs do Bioman. O Ricardo Kurosaki a conheceu durante as gravações de Bioman, já que o Ricardo Kurosaki fez o papel do Magna Senshi, que é como se fosse o Striker do Bioman, o sexto integrante, o preto. E no ano seguinte ele fez Jaspion, mas durante esse ato da Farah, e aí eles se casaram, só que ela faleceu em 2011. Então, pelo fato de eles estarem afastados já há algum tempo, do mundo do entretenimento há algum tempo, não sei. E a gente vê outros artistas também que estão fora do entretenimento. A atriz da Yellow Flash, por exemplo, que fez a Sarah nos Flashman, o último encontro que teve com o elenco, que foi no ano passado, foi no ano passado, ela não foi? Foram só os atores do Jin, do Dan, do Go e da Lu. E a atriz da Sarah não foi. Por quê? Porque ela não quis. Tanto ela quanto a atriz da Lu hoje vivem uma vida normal, assim, fora dos holofotes, já, aliás, há muito tempo. Depois de Flashman e tal, elas saíram e foram, sei lá, se casaram, tiveram filhos, tiveram uma vida longe dos holofotes e não querem voltar. Então, tudo bem, pessoal, há de se respeitar. É uma pena para nós fãs, né, que não teremos, então, a chance de ver o Ricardo Kurosaki, provavelmente, né, a não ser que ele mude de ideia, mas eu acho muito difícil, viu? Eu acho muito difícil. Rafael Cunha. Rafael Ribeiro, mas se tivesse medo de avião, ele não sofreria esse dia para vir ao Brasil. Pois é. Eu acho que é fake news essa do Haruto. Eu acho, eu nunca ouvi falar nisso. Eu acho meio difícil acreditar, porque, pô, o cara é dublê, bicho. Ah, mas sei lá, né? Vai que. De qualquer maneira, de todos os modos, seria bacana tê-lo, sim. Mas deve ter acontecido algo muito brabo para ele odiar falar de Jasper e não querer saber mais. Pode ser. Ou de repente ele simplesmente não quer, sabe, Rafael? Eu, por exemplo, eu trabalho com marketing, mas durante um tempo eu trabalhei com turismo. E também trabalhei com vendas. Tem gente que até hoje me chama para trabalhar novamente com turismo, com vendas. Eu falo, não quero. O que eu gosto de verdade é marketing. Eu estou feliz fazendo o que eu faço. Então, não volto, sabe? De repente a mesma coisa, vim falar do Jasper, eu não quero, cara. Foi um momento da minha vida, fui lá, trabalhei, fiz, pronto, acabou, não quero. Tô só repassando o comentário do Bonner, Rafael Ribeiro. Sim.
Eu só não sabia, Rafael, foi novidade para mim. Então vamos terminando aqui. Vini Souza, já acho que eu não vim para o Brasil por causa do amigo dele. Ele não quer ser ligado a Toei. Que amigo? Não sei dessa não, Vini Souza. Se eu puder compartilhar na próxima live, porque a gente está chegando ao fim. Que amigo do Jasper? Fica a pergunta no ar. Dublê que se... Questão de ordem... o Vini Souza, desculpa. Acho que a gente não entendeu. o ator do Teen Dragon, Red Flash, seria uma boa, disse aí o Guilherme Cabral. Eles também estão fazendo outras coisas. O ator do Red Flash é fotógrafo. Eu tenho ele como amigo no Facebook. E eu vi que ele tira foto assim, da natureza, pássaros. Então, não sei como seria a aceitação dele para vir ao Brasil falar de Flashman. Bom, mas de qualquer forma, pessoal, obrigado pela presença e pela audiência. Nos vemos no próximo Tokublog News, que deverá acontecer na quinta-feira, talvez, tá? Fiquem ligados no canal Tokublog para saber como será o próximo. Nos vemos lá. Tchau!